tosta. Está quente hoje. Está? Seus maiados. Agora, e agora para a câmara? Para aquela ou para aquela? Escolha. É uma qualquer. Olha para aquela. Olá, tudo bem? E esta? Olá, tudo bem? Ah, pois é. Como é que estamos aí, seus maiados? Estamos aqui, como toda a gente conhece, com o seu Jalves. Ah, toda a gente conhece. Quem não conhecia vai para ficar a conhecer, porque eu duvido um bocado. Também não sou nenhum Brad Pitt Passo Ferreira. Não és? Eu sou o gajo mais conhecido da minha rua. E é só tu e o pastor aqui do lado, mas nada. Também ninguém. Não moro. Malta, como vocês puderam ver no início do vídeo, estamos a bordo de uma excelente máquina, que é o Mitsubishi FTO. Este carro, pá, como vocês podem ver, eu não estou a conduzi-lo por uma simples razão. O carro é de volante à direita e eu não me adapto bem. Pode ser que eu ganhe coragem e ainda dê uma voltita. Eu não gosto muito de conduzir do lado direito, é só por causa disso. Isto é tão como eu estava a dizer, como viram no princípio do vídeo, isto é um FTO, tem uma história bacana e eu não gosto de estar a falar sem conhecer rigorosamente nada. Por isso, passo a palavra então aqui ao desmaiado que ele... pá, tem isto. Eu vou dar um resumo. Um resumo, uma descrição muito rápida da história deste carro, porque do carro. E depois a minha história com o carro. Exatamente, falas o carro em si. Pronto. E depois falas o... Isto é assim, a Mitsubishi na década de 90, como todas as marcas japonesas, queria ter carros desportivos para rivalizar com os carros europeus. Fácil, não é? Os europeus sempre foram os melhores carros, os Peugeots, essas coisas assim na altura. Então, na altura, este carro foi feito em 96, o meu é de 99, mas... A Mitsubishi lembrou-se então de fazer um carro pequeno, desportivo e com um chassi balanceado. Então fizeram já na década de 70 tinham o Galante FTO, que parece muito com os Datsun, Corollas, pronto, aqueles cupês de faróis redondos, é muito normal. Então depois, na década de 90, lembraram-se de pegar o nome FTO, que significa Fresh Touring Orientation, são ideias. E fizeram então o FTO. Isto é tração à frente, temos pena. Olha, já desconhecia, pensava que era. Tração à frente, lembrar-se de pôr isto no sítio errado, mas eles queriam um carro muito ágil, muito balanceado para ter o género de chassi que tem. Tem um motor 2000 V6, muito suave, vocês conseguem empinar uma moeda com o carro ao relantinho, é super balanceado. 200 cavalitos? 200 cavalinhos, à roda, não é 200 cavalos de coisa. Faz um redline das 8500 e é sempre a botar. Depois, este modelo, que é uma edição limitada, há vários modelos, há desde um 4 cilindros 1800 com 140 cavalos, há o 2000 V6 com 170 e há o 2000 V6 MiVec, que é o equivalente ao VTEC da Honda, mas da Mitsubishi. Uma coisa parecida. Uma coisa parecida, que tem 200 cavalos. Mas este é o edição limitada, que tem LSD, né, o autoblocante, tem as barras seguradoras mais grossas. O meu carro, supostamente de fábrica, saiu com os bancos vermelhos a dizer FTO no meio, mas o antigo dono, não sei por onde, enfim, deu-lhe uma coisinha na cabeça. Isto foi em vermelho e prata no meio, tipo, enfim. Então eu arranjei uns do edição Rally Art, que são todos pretos e dizem Rally Art no meio. Entretanto, depois, pronto. Mas é um carro que tem tudo o que é exterior, no ser as jantes, é de fábrica do carro. Para-choques, alarão, tudo é do carro. Basicamente, o que eu modifiquei no carro quando comprei. Também não valia a pena estar a fazer muito mais, porque no fundo já ia estar a estragar. Foi meter uma JR12, que foram as primeiras JR12 a aparecer em Portugal há 4 anos atrás, antes disto ser vendido nas padarias. Agora aquilo vê-se que é mato. Sainz Blicaus. Mais. Suspensão? Suspensão, TEIN, com louvas da TEIN. Mais. Meti o cinto da Takata.
fiz uma linha de escape completa, inox, trás à frente, tudo, de 2 polegadas e meia, ou 63 mm, como queiram. Esse guiador volante, como queiram chamar, é original? O volante é original também, é exatamente o mesmo que é usado nos Evolutions, já que tinham lá, pegaram e puseram, é exatamente o mesmo. A moca estava um bocado estragada, comprei uma da Villside, uma marca japonesa, preparador japonês também. Recentemente o carro estava a gastar um bocado, pus-o a gás, como vocês podem ver aqui. Também só uma coisinha pequenininha, porque depois mais à frente vamos falar da minha empresa, se o Nilton me deixar fazer aqui um plug, um shameless plug. Nós fazemos também. Não sou eu que este tipo de coisas, porque é Car King. Isto aqui, quem manda são vocês. Mas aqui... Isto não é um vídeo promocional à minha empresa, por isso. Mas aqui podes fazer. Aqui está no meu canal, podes fazer o que quiseres. Então pronto. Mas... Então já antes que perdemos o fio de meada, antes agora irmos passar para a história, então chiva-te aí com a cena da empresa. Pronto, que a minha empresa é a Car Kingdom, já desde 2012. Nós fazemos importação de carros GDM e material GDM. Já temos alguns carros cá em Portugal importados. Supras, S15, S14, umas coisinhas assim engraçadas. Depois, se vocês quiserem, digam qualquer coisa. Contacto nas descrições. E depois um gajo pode usar os preços desse tipo de material, carros ou material. Fazemos, talvez somos representantes oficiais da Pinta Deep, que é uma empresa que faz pinturas deep. Temos também já alguns carros na estrada com isso. Um deles irá sair brevemente da minha garagem, que é outro carro que eu tenho, que é um Toyota Supra. Mais para a frente também há de haver vídeo para isso. Supra! A mecânica geral é aquelas coisas, mas do ramo automóvel, pronto, é mais fácil fazer. A malta tem, vai ter na descrição, e a malta procura. Procurem. Qualquer coisa responde. Além de fazeres pinturas, também vendes Também vendo para quem quiser fazer em casa ou fazer fora. Portanto, fazendo a aplicação, convidamos o material. Por isso. Agora, antes de teres aqui um bocadinho de lume, que eu quero sentir a jarda disto, este carro tem uma história curiosa, principalmente como vocês podem ver, esta matrícula que vocês estão a ver agora, ela é original do carro. Ou seja, este carro foi mesmo importado da zona de Tóquio. Sim. Eu comprei este carro e o antigo dono, que foi quem o importou, conseguiu reter as matrículas, o que é raro. Raro e até a certo modo ilegal no Japão, porque as matrículas têm que ser destruídas. Não sei como, não me perguntem, mas eu agradeço seriamente ao indivíduo que conseguiu sacar as matrículas e trazer o carro para a Europa com matrículas. Por isso aqui vocês veem nos shows e em fotos do carro, veem as matrículas japonesas, já que é para manter o estilo, vamos manter o original até ao último parafuso. É um pormenor, top. É. Outra coisa, este carro, eu conheço este carro, eu conheço o modelo, mas não faço a mínima ideia quantos carros existem. Porque o único carro que eu vi a circular, sem ser na net, é este. Não faço a mínima ideia. Carro só saiu para o mercado japonês. É um carro verdadeiramente JDM, que é Japanese Domestic Market. Okay. Só saiu para o Japão. Então tudo que há é tudo importado? Tudo que há pelo mundo fora é tudo importação. Não saiu para mais lá nenhum. No Reino Unido, nos últimos anos de produção, a Mitsubishi começou a vender este carro, mas foi como importado. Eles compravam no 0 km a Mitsubishi Japão e revendiam no Reino Unido, mas nos últimos anos. Mas para todos os efeitos era um carro importado, porque ele nunca saiu para o mercado externo. Porque há coisas que só no mercado japonês é que existe. Por exemplo, os carros no Japão não têm farol no bueiro. Este tem que ser adaptado a um farol no bueiro. Não existe farol no bueiro. Os carros no Japão são obrigados a ter um foguete de sinalização. Nós aqui temos triângulo, eles têm um foguete, que é uma Snitz, se raspa na tampa e pronto. É um foguete. Aqui a gente também tem, mas é nas festas da aldeia. É na festa, aí. Pá! Pronto, já arrebentei com o micro. Olha, e ao meio-dia também andámos, mas isso foi da feijoada. Foi, mas isso foi do almoço, estava carregado. Está calor, não é para mais. Mas, são aqueles pequenos pormenores. Tanto que este carro marcava em quilómetros. Todos os carros no Japão são limitados a 180 km/h.
por isso é que aquele pessoal vem no Tokyo Drift e os carros é mais de 180, nem tentam. Isso é verdade. Porque os carros são limitados a 180. E todos os carros talutos, tipo Skyline, Supra, essas coisas, só têm 280 cavalos. São limitados aos 280 cavalos também. Por isso não há carros com mais de 280 cavalos no Japão. Depois é que... E todos é de fábrica. Agora, este carro teve que ser convertido para milhas, para poder circular, na Europa. E pronto. Mas já não está limitado a 180. Não perguntei porque é que eu não... Como é que eu sei? Autobahn. Mas fica a dica. E pronto. Para terminar, antes de experimentarmos aí se isto bota calor ou não... Ai, calor bota, que está um calor, menino. Vós nem tens aí. O porquê de teres comprado este carro? Eu sei que... O pessoal vai-se rir um bocado, mas eu precisava de comprar um carro. Eu não tinha carro quando morei na Escócia. E ainda moro. Fica a informação. E precisava de um carro e onde ia haver carros para altura para comprar, e eu pensei, eu não vou ser o típico imigrante que vai comprar, eu não estou a desrespeitar ninguém, não vou comprar um BMW, um Audi, Mercedes ou coisa do género. A minha onda é japonesa, eu vou comprar um japonês. Por acaso um amigo meu tinha este carro lá parado na garagem e ele disse, ai, cara, estou a pensar a vender o meu Mitsubishi, não sei o quê, se houvesse alguém que o compre. Passou-se o fogo, eu preciso de um carro, preciso comprar um carro. E aquele carro é fixe. Eu já conheci este carro, e vocês vão reparar que nos autocolantes tens a Gran Turismo 20th Anniversary, porque este carro apareceu no Gran Turismo há 20 anos atrás. E muitas vezes conheço este carro do Gran Turismo. Por isso daí o aniversário do Gran Turismo. Eu conheci o carro, fomos dar uma volta, eu gostei do carro, e como precisava de um carro, comprei o carro. Comprei por necessidade, mas porque gostei do carro também. Também não vou dizer, comprei, que era o meu sonho. Não. O meu sonho sempre foi, sempre será, o Toyota Supra. E tinha que ser em azul. Entretanto, não aparecia em azul, comprei este. Passado 9 meses, apareceu um azul. E eu comprei o azul. E agora tens os dois. E eu, pronto, depois pensei, já tenho o carro que quero, vou vender o Supra. Vou vender o FTO. Não dá. É o bicho. E por isso é que eu tenho este carro. Vale a pena. Infelizmente não dá para andar nele todos os dias em questão de monetária, porque são 60 e tal euros de seguro por mês. Mês! Mês? Não é um problema. Por isso é que eu só tiro da toca de vez em quando. Porque ficava barato à brincadeira. Só não te contar só. Tempo de verão e coisas, é que ele sai cá para fora um bocadinho, senão eu estourava, tinha que andar a trabalhar só para o carro. Opa, vamos a dar uma volta nesta cena que eu estou farto de ouvir a falar. Vamos dar um gajo? Sim, bora. Bora. Predito. É estes gajos estacionados no meio da rua. Isto trava bem, meu. Não anda, também trava. Está constipado à criança. Esta estrada não é das melhores. Vamos ver se apanhamos em... Mas atenção! Eu ainda não dei 50. Estás aqui para comprovar. Por acaso. O Manotso não marcou 50. Onde é que queres ir dar uma? Milhas. Eu acho que a minha embreagem está a ir à vida. Eu também acho. Mas com o gajete, não é original? Agora penso. Vê se ela não cai. Mas também não deve estar muito. Deve estar mesmo no início, porque ela depois pega-lhe. Estás a ver? Só neste bocadinho de reta, depois chegamos lá fora e para. Não vai às vezes a câmara cair ou caralho, foda-se. Enquanto desmaiado foi pôr a câmara lá fora no escape, sigam este canal, porque vale a pena. Ele não está a ouvir, por isso sigam este canal, que vai valer a pena a muitos carros. Motas, aviões, o que tiver rodas. O canal sabe sobre rodas, por isso vale a pena. Ok. Ah,
Pois tens que ver o que é que eu falei agora. Falaste alguma coisa? Aquele carro está mesmo bem estacionado ali. Passa sinal do Wi-Fi, tá? Mas ganha um pulmão lá em cima, meu, em altas 2 mil libras. É. Ele quando começa a... É o bivete, quando usa um... Quando usa um... Puxa! Mas que achas que puxa ou não, não puxa? Ah, fiz, foda-se, eu pensei que era mais pastelão. Bom, pesa 1100 quilos. 1100 quilos, legal? 1100 quilos com 200 cavalitos. Agora vamos voltar ao modo logo. Ah, esqueci-me de dizer, o carro só pesa 1100 kg, com o interior é condicionado e tudo. 1100 kg. Por isso é que ele ganha assim um pulmão estranho. Este pulmão. Ainda bem que vou trocar, vou parar para fazer a revisão. Vai já a membragem do aço. Barulho é mesmo. É. Ouviste a sarda que ele mandou? Puta. Que sardonito. Olha, e passar para este lado? Só dás assim um... Só a domingueiro? Só a domingueiro. Nem que seja a domingueiro, ao menos para teres a sensação que é conduzir isto. É. Hã? Encosta aí a tua. Vamos encostar um bocadinho então. Vamos ver se eu não meto nenhum prego. Ah, a direção foi à vida. Primeira para aqui, já sabes. E agora vira a rosca. Faz conta que tem direção. A direção foi assistida, foi abaixo. Volta ao pé da embreagem. Ela está a pegar mesmo cá em cima. Pois está, está mesmo na hora da coisa. Estou desmaiada. Não me sinto muito bem deste lado. Não te sentes muito bem? Não. O carro também como foi jogado ao almoço? Eu ando aqui à procura das mudanças, meu. É. Agacha. Agacha devagarinho. Esqueci-me de dizer, o carro é um bocadinho duro. Aquilo duro? A suspensão é um bocadinho dura. Né? Um bocadinho dura? A favor. É a suspensão cavaco. O barulho é top. O barulho é... Ah, estes buracos aqui. Nós em Passo Ferreira temos tantos carros baixinhos, não é? Porque é a capital do São Manuel Stance, fica já a dica. É a capital do carro. Da Madeira. Ah, e aqui que vocês conseguirem ver o que nós estamos a passar. É o recinto do São Manuel Stance. Que é para ali. Nós numa cidade que tem tantos carros baixinhos, temos lombas. Assim. Pá, o carro. Olha, o carro estava de caraças mesmo. O carro estava muito bem. Ele de origem tem os mesmos travões que o Evolution 1, 2 e 3. Só no 4 é que eles puderam meter um brembo. Eu não me sinto muito à vontade a conduzir deste lado. Olha, mas estamos aí bem, não nos espetamos. Não é? Mas o carro. Pá, o carro é como se fosse. Pá, sei lá, conduzir uma lenda como.
Eu a dar pisca. A dar um pisca assim. E ele, o que é isto? É escovas ou pisca? Ah, porque os japoneses o pisca também é lá direito, não é lá esquerdo. Do volante. E agora é que vai ser o Milton a passar nas lombas. Agora é que vamos ver se ele é artista a passar na lomba. Opa, é aquilo que eu estava a dizer. Isto é como se fosse conduzir a lenda que é o Supra, estás a perceber? A gente vê estes carros nos jogos, em tantos, e depois depois passá-lo a conduzir à realidade é diferente. E ele está abaixo, mas esses carros foram desenhados para andar abaixo, porque pode ir a direito. Ah é? É. Esses carros foram desenhados para andar abaixo. Os japoneses sabem. Não precisas de ir de lado numa lomba, vais a direito e ele passa pela lomba. Por isso. Eu pensei que ia ser mais estranho a conduzir, mas também. O carro é que é bom, o carro é que dá aquela facilidade de condução. É. Não, é diferente. Muita gente tem uma ideia muito errada de volante de conduzir à direita. Ficam todos atrapalhados, ei, que eu acho que vou andar a meter portas, a meter a mão na porta. Isso é uma questão de 5 minutos, passar 5 minutos. Já se conduz. E ele está a conduzir há 3. Malta, espero que tenham gostado deste vídeo. Eu não vi o vídeo, por isso não sei. Mas estamos a curtir milhões de fazer. Por isso... É, como é que é de explicar? É um vídeo diferente, um carro diferente e esta história curiosa do carro ter vindo mesmo do Japão. Em 2004. Em 2004. Malta. Ai! Um forte abraço. E curtam a vida. E em breve pode ser que vejam esta cara novamente num carro diferente. Diferente ou... Diferente? Outro carro? Ah. Ah, aquela sensação. Fiquem bem, malta. Um abraço. Foi fixe. Até à próxima.